veículo está apresentando ruído excessivo no momento do funcionamento do eletroventilador, acompanhe esse vídeo até o final para verificar a causa e a solução deste problema. O relato do cliente é quando ele adiciona o ar-condicionado do seu veículo, um ruído muito alto apresenta. Foi constatado que o ruído vem do eletroventilador. E para isso, tem que estar funcionando corretamente, porque se já apresenta ruído, é que já apresenta problema interno desse eletroventilador. E antes de aconteça o pior, que pode ser a falha completa do eletro, o carro veio para realizar o diagnóstico. Okay? E nós iremos acompanhar uma das etapas desse teste. Irei apresentar para vocês o eletro funcionando com o veículo desligado. Mas para isso será necessário utilizar, no mínimo, um scanner automotivo para poder induzir o funcionamento do eletroventilador com o veículo na condição fria. Ok? Então, para isso, vai ser necessário utilizar um scanner automotivo, onde eu irei ter que simular o teste de atuadores do motor, tá? E com isso eu irei conseguir fazer o eletroventilador funcionar constantemente para poder examinar a primeira e a segunda velocidade. Nesse caso desse veículo, ele tem duas velocidades. Por quê? Ele apresenta duas velocidades porque é um veículo que possui ar-condicionado. Então é necessário que ele tenha duas velocidades para poder ter melhor troca térmica, tanto do condensador quanto do radiador, que faz a troca térmica do líquido de arrefecimento. Ok? Acompanhando os testes via scanner, acessamos o teste de atuadores e nós iremos aqui induzir o funcionamento do eletroventilador. Comunicando o scanner com a central eletrônica do veículo, o gerenciamento eletrônico do motor. Realizando o diagnóstico via scanner, que ele vai nos auxiliar no acionamento do eletroventilador, conseguiremos ver o ruído, tal reclamação do cliente. Então, vamos fazer o teste de atuadores. Por que o teste de atuadores? O eletroventilador ele é considerado um atuador. Tá? Por que ele é considerado um atuador? Porque ele faz correção de temperatura. Tá? Então, para isso será necessário realizar um teste. Agora, nesse momento, eu irei ativar a primeira velocidade do eletroventilador. Como vocês podem ver, já apresenta um certo ruído, né? Enquanto o eletroventilador está ativado. Agora nós iremos ativar a segunda velocidade do eletroventilador. Vocês irão perceber que o barulho ficará mais intenso e mais forte. Segunda velocidade do eletro foi ativada e o ruído excessivamente alto. Como a gente pode ver, a reclamação do cliente, o relato dele, não é que o eletro não liga, não é que a troca térmica não acontece. O problema é o ruído que vem incomodar. E ele, muito preocupado com essa situação, trouxe para nós avaliarmos. Então, vamos acompanhar o vídeo até o final para chegar aqui na conclusão do problema do veículo. Antes de iniciarmos a desmontagem do eletroventilador, vamos avaliar utilizando dois equipamentos, além da utilização do scanner. Como a gente pode ver aqui na minha mão, temos um decibelímetro que nós iremos identificar ali e verificar qual que é o nível de ruído que está transmitindo esse eletroventilador. É perceptível que o ruído está acontecendo, mas qual que é o valor desse ruído? É possível verificar com esse equipamento. E também, se apresenta ruído, a gente consegue verificar a corrente elétrica que está sendo consumida por esse eletroventilador, pois quando apresenta um certo ruído, já está apresentando início de um possível problema interno do motor elétrico do eletro. E com isso pode acarretar outros problemas no veículo. Por quê? O ruído é uma falha mecânica, mas que essa falha mecânica pode gerar um problema elétrico. Por exemplo, a queima do fusível do eletroventilador. O porquê que o fusível do eletroventilador pode vir a queimar?
Se o eletroventilador apresentar uma certa resistência para conseguir entrar em rotação, ele irá consumir mais corrente elétrica. E para eu verificar esse nível de consumo de corrente elétrica, eu preciso utilizar um alicate amperímetro, como está aqui na minha mão. Então nós iremos realizar tanto o teste de ruído com decibelímetro e iremos realizar um teste para verificar qual é o consumo de corrente elétrica que ele está utilizando para poder o eletroventilador entrar em funcionamento, utilizando um alicate amperímetro. Vocês puderam verificar junto comigo os testes realizados de ruído e corrente elétrica, agora sim podemos iniciar a desmontagem do eletroventilador do veículo. Vocês puderam ver, removemos finalmente o eletroventilador antigo do veículo, né? E aqui ao lado nós temos um eletroventilador novo da IRB. O motivo da substituição do elétron era o ruído excessivo. Como vocês podem ver, aqui na parte da frente das pás da hélice, parece que alguma coisa entrou em contato, ele foi girando e raspando ao mesmo tempo. Observando esse carro por completo, né, depois da remoção do elétron, eu consegui observar que esse carro já sofreu uma reforma na parte frontal do veículo. E o que aconteceu por consequência? O mecanismo de radiador e coletor de escapamento ficaram muito próximos do elétron, fazendo que ele ficasse entrando em contato diretamente com os outros componentes. Tá? Então, toda vez que você pega um veículo que sofreu uma colisão de frente, tá? Foi necessário substituir o radiador, sempre substitua também o eletroventilador, pois com certeza ele também sofreu algum dano. E agora, como vocês podem ver, a IRB tem mais uma novidade, que é o nosso eletroventilador, que é de ótima qualidade. E nós trouxemos toda essa qualidade dos outros produtos também. Então, quem já trabalha com IRB e já utiliza os seus veículos, sabe que a qualidade é excelente. E nós trouxemos esse nível de excelência também para os eletroventiladores. Como vocês podem ver, ó, nos preocupamos com a qualidade do material, com o balanceamento da hélice e principalmente com a eficiência energética e com o nível de ruído desse eletroventilador, que nós iremos instalar nesse carro aqui novamente e depois iremos mostrar para vocês como ficou a montagem do veículo. Nesta etapa, nós verificamos que uma das causas da troca do eletroventilador foi após uma colisão frontal, que o veículo foi reformado, né, como vocês podem ver, e não substituíram o elétron. Por consequência disso, houve danos internos dentro do mecanismo do eletroventilador.
Com isso, nós vamos aposentar o eletroventilador antigo e nós iremos utilizar o eletroventilador da marca RB novo. Agora, com o eletroventilador já substituído, nós iremos realizar o teste. Mas antes disso, se inscreva no nosso canal, curta o nosso vídeo e ative o sininho para ficar por dentro de todas as novidades que nós iremos postar para vocês. Agora, nós iremos realizar o teste de ruído do eletroventilador e também da eficiência energética, pois lembrando que a reclamação anterior era ruído, né? Não era a reclamação de queima de fusível ou o eletroventilador não funciona. Então nós iremos testar quanto de ruído está gerando esse eletroventilador novo da RB, tá? E o outro teste que nós iremos realizar é a eficiência energética. Vamos observar quanto de corrente elétrica ele está consumindo para se manter ativado na segunda velocidade do elétrico. Puder acompanhar, montamos o carro novamente, realizamos os testes antes e depois e agora o proprietário pode usar o carro com segurança, tanto com o ar-condicionado ligado quanto desligado. E se você gostou desse vídeo, dá aquela curtida, se inscreva no nosso canal e ative o sininho. E por hoje é só.